Perguntando que tipo de vídeo é esse, que eu estou acordando cedo, que eu tô fazendo da minha vida. E, gente, ano novo, vida nova literalmente, né? Eu sou uma pessoa muito sedentária. Eu vou falando com vocês enquanto eu arrumo meu cabelo, que eu vou trabalhar. Eu sou uma pessoa muito sedentária, sempre fui desde a escola. E eu comecei a academia algumas vezes e parei. E eu resolvi que esse ano eu ia voltar pra academia, mas não só isso. Eu ia regrar minha alimentação, eu ia acordar mais cedo, porque eu sempre, tipo, tive muita dificuldade em acordar cedo. Eu era uma pessoa que procrastinava muito, e quanto mais tempo eu pudesse ficar na cama, eu ficava. Então, se eu tinha que levantar, tipo, pra fazer tudo certinho, 7h30, eu levantava 7h55. Eu nunca fui de tomar café de manhã, igual vocês viram. Agora eu tomo meu Danone, às vezes eu como um pão, às vezes eu como um ovo mexido, um mingau de aveia, um mingau de fubá. Eu vou intercalando panqueca de banana. E faz uma semana que eu tô com a minha alimentação assim, fazendo academia todos os dias também. Fazendo tudo certinho, né, gente? Alimentação, acordando mais cedo. E eu tô conseguindo fazer tudo sem ficar cansada. E eu tô vendo que tá tendo melhoria pra mim. Mesmo que faz pouco tempo, eu já tô vendo uma, tipo, só de eu acordar cedo e conseguir me arrumar em paz, conseguir tomar um café da manhã, já é, tipo, é uma vitória pra mim. E aí eu decidi fazer um vídeo pra compartilhar com vocês. Como que tá essa rotina. Vocês viram no começo do vídeo, eu arrumando minha cama, lavando meu rosto, tomando meu café. E aí vocês vão passar o dia de hoje comigo. Então, bora lá. Fiz uma maquiagem bem levinha, só pra disfarçar mesmo. E uma coisa que eu mudei muito nos meus hábitos também, mas já tem um tempo, muito antes de começar o ano, é beber água. Então, bebam muita água. Eu sempre fui uma pessoa que eu não bebia água. Claro que o calor que tá fazendo ultimamente ajuda também. Mas depois eu comecei a beber água, e aí eu fui, tipo, sentindo sede. Eu não sentia sede. E aí eu fui sentindo sede naturalmente, sabe? Então, eu bebo de um dia 2 litros, 2,5 litros de água facilmente. Eu já começo o dia bebendo água. Aí, quando eu chego no serviço, já tenho minha garrafinha lá também. Que eu sei, eu bebo normalmente 2 de manhã. É garrafa pequena, né? 2 de manhã e 2 da tarde. E aí, a água faz toda a diferença. Até porque eu tava tendo muita acne também. E aí, eu percebi que da semana que eu comecei a academia pra cá, que eu comecei a acordar cedo e me alimentar melhor, não saiu nenhuma. Muito pelo contrário, tá secando as que eu tinha. E é claro que a água é fundamental nisso, né? E aí, eu tô bebendo água, gente. Gente, eu não sei quanto tempo vai durar essa minha vida fitness. Se vai durar, tipo, pode ser que dure até semana que vem, 2 semanas. Ou pode ser que eu
ano que vem chegue, eu esteja com o meu corpinho definindo já. Mas eu quero mostrar tudo pra vocês, sabe? Eu quero que vocês acompanhem essa fase comigo. E pra vocês verem tudo, tipo, tudo que acontece na minha vida. Eu era muito sedentária, gente. Nossa, vocês não têm noção. Sempre fui de acordar 11 horas da manhã. E, tipo, pra mim mudar assim é muito radical. Mas é uma coisa que eu tô gostando. Então, vamos ver como que vai ser. Gente, eu tô indo pegar o ônibus com uma sacola de limão. Os pais foram pro interior esse final de semana e trouxeram muito limão e manga. Aí eu tô levando pras meninas que trabalham comigo. E já saí de casa, gente. Agora eu vou pra minha luta. Gente, acabei de chegar em casa, tô morta. Mas eu vou treinar ainda hoje. Ai, mas antes de me arrumar pra ir treinar, cheguei, vou comer alguma coisa e já vou me trocar, porque eu tenho que encontrar o Jefferson perto da academia pra gente ir junto. E aí, mas antes eu vou mostrar pra vocês que chegou a minha caixa do Mix da sala online. Eu vou mostrar pra vocês os produtinhos que vieram nela. Olha, gente, nesse mês veio essa gelatina de linhaça, definição e brilho. Ainda não testei. Não sei como que ela é, mas o meu cabelo está muito bem com as gelatinas todas dessa online. Veio esse SOS hidratação, bioreconstrução fortalecedora, proteína do ovo, queratina e colágeno. Eu gosto muito de queratina. Esse shampoo, líquido estilização. Eu nunca usei shampoo assim, gente. Essa é a primeira vez que eu vou testar com vocês em vídeo, com certeza. E veio o shampoo e condicionador da minha linha preferida, que é a bomba. Esse aqui é anti-queda, gente. O melhor shampoo e condicionador que tem pra anti-queda e crescimento do cabelo também. Gente, tá muito calor. Tudo que eu queria era um banho, mas eu não vou tomar banho pra ir pra academia, porque eu não sou besta, né? Então eu vou me trocar. Que cara foi essa, Camille? Outro dia você tomou e lavou o cabelo. Mas eu preciso... Não, gente, minha irmã tá falando porque esses dias eu tomei banho e lavei o cabelo pra ir pra academia. Mas é porque o meu cabelo tava muito podre. Já fazia 6 dias que eu não lavava. Eu tinha que lavar, aí por isso. Mas hoje eu não vou tomar banho, não. Só vou comer e vou me trocar mesmo pra mim encontrar o Jefferson. E é isso. Gente, já tô em casa. Acabei de tomar banho e lavei meu cabelo porque ele tava podre e precisei lavar. Olha, tá até com creme, irmão, peraí. Então, gente, eu não consegui gravar muito meu dia pra vocês. Mas é isso que eu faço, gente. Tipo, marquei tudo que eu... gravei tudo que eu faço. Sobre a minha alimentação, que eu não mostrei tudo. Eu como de manhã, tomo aquele café da manhã, que hoje foi o da Noi, né? E aí... Antes do almoço, mais ou menos 1 hora e meia antes do almoço, eu como mais alguma coisa, uma fruta, qualquer coisa. Aí eu almoço e à tarde eu como alguma coisa antes de ir pro treino também. Normalmente eu vou pro treino direto do trabalho, então eu como alguma coisa no serviço. Mas tem dias quando o Jefferson tá trabalhando que eu venho pra casa pra depois me encontrar com ele, que ele chega umas 3 horinhas mais tarde que eu. Mas é isso, gente. Agora eu vou descansar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, curte, comenta, se inscreve no canal. Rumo a 1000 inscritos nesse canal, gente. Vamos que esse ano é nosso. É isso, gente. Vamos ver se vai durar essa fase minha. Essa vida fitness. Mas eu vou trazer vocês pra acompanhar tudo comigo, tá bom? É isso. Um beijo. Até o próximo vídeo.